It was 5 years ago that I went with Dom Francisco to the Indies. His appointment to the Viceroyship of India by the young King Manuel had shocked the Portuguese court. Dom Francisco was the champion of King Juan, the deceased cousin of the recently crowned king, and the Almeidas had favored a rival claimant to the Portuguese throne. The king's intentions were the topic of many hushed whispers. We sailed for many months across the edge of the world, preyed upon by pirates, storms, and disease. But as our leaky ships rounded the southern Cape of Africa, we saw the first glimmers of the riches of the Orient. 3 mighty citadels guarded the lucrative trade waters of the Swahili coast, where merchants traded ivory, gold, spices and jewels from the innards of Africa to the fringes of faraway China. Weathered by the long voyage, Dom Francisco sought trade and hospitality from the first of these citadels. But her stubborn ruler, a usurper who had slain the rightful sultan, arrogantly closed his gates to us. Finding an exiled African prince with ties to a rebel army, my captain cunningly hatched a plan to take the Swahili coast by fire and steel. See, the rebel prince promises us an army to conquer Kilwa, but he could also make an effective bribe to gain the city's trust. What the car? Quais são as ordens? Sim, correto. Quais são as vossas ordens? Sim. Ao seu dispor. Avançar! Sim, farei Lué. Atacar! Quais são as armas? The prince has been executed, and the Emir grants us an island. We must take advantage of this friendship to bring an army into the city. I will not forgive the Emir's inhospitality! Sim! Cortar madeira! Kilwa is a new mercenary, I see. My sultan will be displeased. Make peace with your god! See him soon! See, avançar! Entendido. Oh.
Estou pronto. Cortar madeira. Quais são as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Olá, cortar madeira. Construir, construir. Zanzibar profits from the peace we have brought to Africa. It would please our king to collect his just due from Zanzibar's merchants. Sim. Construir. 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 Estou pronto. Quais as vossas ordens? Construir, construir. Ao seu farei. Construir. Olá, quais são as vossas ordens? Construir. Construir. Olá. Coleta. Olá, cortar madeira. Sim. Construir. Estou pronto. Construir. Cortar madeira.
Hola. Sim. Quais as vossas ordens? Construir. Sim, cortar madeira. Construir. Cortar madeira. Estou pronto. Construir. Sim. Seu dispor. Quais são? Farei o que fazer. Ir, farei, ir, sim, é. Ir, é. Pois farei, entendi, farei, entendi. Construir, colar, construir. Ao seu farei, atacar. Entendido. Farei do E. Olá. Quais são as... Vai atacar. Ao seu desporto. Sim. Entendido. Sim. Farei do E. Cortar madeira. Estou pronto. Ir-me-ei. Quais são as vossas ordens? Olá. Entendido. Ir-me-ei. Minerá. Quais as vossas ordens? Ao seu farei o ei. As armas. Sim. Farei o ei. Sim, minerar. Construir. Estou pronto. Sim. Construir. Ao seu entendido, farei o E. Farei lo e. Construir. Cortar madeira. Quais são as vossas ordens? Cortar madeira.
Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Avançar! Olá! Quais as vossas ordens? Estou pronto! Olá! Quais as vossas ordens? Intensivo! Quais as vossas ordens? Entendido. Sim. Atacar. Sim. Farei o E. Entendido. Ao seu dispor. Estou pronto. Entendido. Sim. Olá. Sim. Ir-me construir. Olá. Estou pronto. Sim, cortar madeira. Quais as vossas ordens? Olá. Cortar madeira. Quais? Sim. Avançar. Sim, cortar madeira. Estou pronto. Cortar madeira. Estou pronto. Cortar madeira. Sim. Entendido. Olá, cortar madeira. Estou pronto, cortar madeira. Construir. Quais farei as vossas ordens? Construir. Quais as vossas ordens? Olá. Cortar madeira. Quais as vossas ordens? Cortar madeira. Sim. Cortar madeira. Olá. Cortar madeira. Sim. Farei o entendido. Estou pronto. Sim. Farei o estou pronto. Sim. Sim, enviei. Sim. Olá. Construir. Construir. Sim, construir. Estou pronto. Construir. Estou pronto. Iriei. Cortar madeira. Construir. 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 Estou pronto. Pesca. Construir. Quais as coisas? Construir. Sim. Olá. Entendido. Construir. Estou pronto. Construir. Quais? Entendido. Cortar madeira. Olá, farei o E. Construir. Construir.
Hola. Por tarde, ven. Sí, construir. Hola, cortando. Sí. Quais as vossas cortar ordens? Madeira? Quais são as armas? Sim. Ordens? Avançar. Ao seu parei do way. Atacar. Quais são as armas, homens? Sim, quais são as vossas armas? Ao seu dispor. Avançar! Sim, reparar. Olá. Sim, entendi. As armas. Quais as vossas ordens? Reparar. Estou pronto. Cortar madeira. Quais são as vossas ordens? Oh, sim. Quais são as farei vossas doer. Ordens? Ao seu dispor. Quais? Construir. Jovem. Sim, coletar. Estou pronto. Coletar. Olá. Vai. Farei o way. Entendido. Farei o way. Construir. Sim. Estou pronto. Entendido.
Entendido. Sim, cortar madeira. Quais as vossas ordens? Construir. Olá. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Estou pronto. Quais as vossas ordens? Construir. Cortar madeira. Sim. Olá. Sim. Minerar. Estou pronto. Quais minerar. As vossas ordens? Quais as vossas Estou ordens? Estou pronto. Caçar. Quais são as vossas ordens? As armas. Sim. Ir-me-ei. Sim. Ir-me-ei. Cortar madeira. Quais as vossas ordens? Coletar. Coletar. Quais? Farei-lo-ei. Estou pronto. Entendido. Olá. Estou pronto. Olá, farei-lo-ei. Quais? Entendido. Contar-me bem. Quais as vossas ordens? Sim, coletar. Sim. Estou pronto. Coletar. Sim, coletar. Olá, coletar. Estou pronto. Olá, coletar. Sim, estou pronto. Olá. Farei-lo bem. Cortar-me bem. Olá, cortar-me bem. Sim. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Ir-me-ei. Construir. Construir. Quais? Sim. Construir. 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 Olá, quais estou as vossas ordens? Olá. Ir-me-ei. Sim. Construir. Olá.
Coletar. Coletar. Sí. Estou pronto. Quais entendi. As vossas ordens? Construir. Olá, Irmiei. Entendi. Construir, construir, construir. Sim. Construir. Olá! Sim. Quais as vossas ordens? Sim. Farei-lo, hein? Construir. Estou pronto. Olá. Minha voz. Cortar-me bem. Estou pronto. Quais? Farei-lo, hein? Vês? Construir. Sim, quais as suas caçar. Ordens? Olá, caçar. Sim, caçar. Estou pronto. Quais as ordens? Sim. Caçar. Estou pronto. Caçar. Sim. Sim, Irmiei. Construir. Construir. Ao seu sim. Olá, farei-lo, hein? Cortar madeira. Quais as cortar madeira? Estou pronto. Entendido. Caçar. Olá, ir caçar. Estou pronto. Quais as caçar? Sim, caçar. Estou pronto. Entendido. Construir, construir, construir. Sim, avançar. Ao seu atacar. Quais as vossas ordens? Olá, estou pronto. Sim. Construir.
cortar madeira. Estou pronto, Wei. Cortar madeira. Olá. Quais as vossas ordens? Sim, sim. Cortar madeira. Quais as vossas construir? Estou pronto. Olá. Cortar madeira. Construir. Estou pronto. Olá. Farei, Luei. Estou pronto. Caçar. Quais caçar. As vossas ordens? Sim. Sim. Cortar madeira. E farei. Sim, Luei. Caçar. Sim. Farei, Luei. Caçar. Estou pronto. Caçar. Sim. Quais as vossas ordens? Entendido. Olá. Entendido. Estou pronto. Olá. Mineral. Olá. Quais as vossas ordens? Construir. Estou pronto. Quais são as vossas ordens? Farei, Luei. Sim. Estou pronto. Sim. Construir. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Construir. Construir.
Esto pronto, minerá. Sí, sí. Estou pronto, ei. Construir, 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 construir. Construir, construir. Ao seu entendido. Quais são as vossas ordens? Thank you.
¡Avanzar! Estoy pronto. Construir. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim. Entendido. Sim. Farei o é. Quais são as ordens? Por dentro. Correto. Quais são as vossas ordens? Sim. Atacar! As armas! Ao seu dispor. Ao seu dispor. Sim. Sim. Quais são as vossas ordens? Entendido. Atacar! Farei-lo é. Entendido. Por Deus. Farei-lo é. Quais são as vossas ordens? Sim. Avançar! Atacar! Ao seu dispor. Avançar!
Sultan provides gifts and says enough blood has been shed. He decrees the sons of Europe and Africa will live in peace. Esto pronto. Sim. Construir. Hola. Construir. Quais as vossas ordens? Sim. Construir. Olá! Estou pronto. Construir. Quais são as vossas ordens? Farei no erro. Ao seu dispor. Farei Luei. Construir? Sirve. Farei. Sim, as armas. Estou pronto. Olá. Sim. Estou pronto. Entendi. Vai construir.
Entendido. Quais são as vossas ordens? Sim. Ele é. Sim, sim, entendi. Atacar. Parei no E. Sim. As armas. Parei no E. Avançar. Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Estou pronto. Cortar madeira. Ao seu dispor, quais são as vossas ordens? Atacar! Ao seu dispor. Entendido. Quais são as vossas ordens? Sim, entendido. Avançar! Sim. Parei. As armas! Atacar! Avançar! Sim, as armas! Ao seu dispor. Avançar! Quais são as vossas ordens? As armas! Quais são as ordens? Ir. Sim! Atacar! Avançar! Ao seu dispor. Atacar! As armas! Impedir! Avançar! Quais são as vossas ordens? Atacar! Auxílios, parei o E. Olá. Construir. Entendi. As armas. Parei o E. Entendi. Atacar. Parei o E. Ao seu dispor. Avançar. Sim. As armas. Atacar. Sim. Parei o E. Quais são as vossas ordens? Avançar! Sim, entendido. Ao seu dispor, farei o E. Ir-me. Quais são as Atacar. Vossas ordens? Sim, farei o E. As armas! Atacar! As armas! Avançar!
ao seu dispor. Sim. Sim. Entendido. Ao seu dispor. Farei no way. Ao seu farei dispor. No way. Estou pronto. Quais as vossas farei ordens? Farei ir. Entendido. Sim. Farei ir. Sim. Farei ir. Entendido. Cortar madeira. Sim. Sim. Ao seu dispor. Entendido. Quais são as vossas ordens? Atacar! Absurdo! A carga! Quais são as vossas ordens? Avançar! Sim, sim. Ao seu dispor. Entendido. Quais são as vossas ordens? The cowardly Amir flees half naked into the forest. His silk chieftains alone will finance our war with Mombasa. The Swahili coast is ours. We have seized the riches of Africa and flung open the gates to the Indies with fire and steel!
Empires are built on the ruins of dead empires. The pile of burnt stone we left in Mombasa, once a palace, was the foundation of the new empire of Portugal. Our conquest of the Swahili coast sent waves across the Indian Ocean to the wealthy trading cities of Zanzibar, Mogadishu, Calicut, and others. We were met with either fearful gifts or the closed gates of those with the foolishness to challenge our cannons. Few would continue to make that mistake.